Sim, vamos ao vivo com o repórter Lucas Moura, minha gente. Voltar a falar sobre a apreensão de ontem. Mais de uma tonelada em cocaína dentro de uma embarcação. Três homens foram presos na ocasião. Terminou agora há pouco a audiência de custódia. A gente vai saber qual vai ser o destino desses três homens. E mais, vamos saber do repórter Lucas Moura o que foi dito. Tô sabendo que eles negaram qualquer envolvimento, não é, Lucas? E qual o destino desses homens? Boa noite. Boa noite a você, Mariana. Boa noite também a todos que nos acompanham. A alegação é justamente essa. Eles dizem que teriam sido contratados apenas para o transporte da mercadoria e que não tem nenhum tipo de envolvimento com a prática do tráfico de drogas. A gente lembra que estes três homens, eles são da região metropolitana do Pará e nós temos entre eles dois que são pescadores e um que é trabalhador rural. Como eu disse, a alegação da defesa é essa. Você colocou muito bem, Mariana, que a audiência de custódia foi realizada hoje. Os três homens foram ouvidos e participaram da audiência de custódia. Eles transportavam drogas que chegavam a um valor de 65 milhões de reais. Essa apreensão e a prisão também em flagrante aconteceu ontem, dia 28, na Barra dos Coqueiros, no Rio Sergipe, à margem do município da Barra dos Coqueiros. A prisão em flagrante que aconteceu ontem foi convertida em preventiva hoje. Então a informação que nós temos é que eles seguem sim presos. Inclusive, Mariano, o advogado de defesa deles, o Fábio Farias, gravou um vídeo e enviou para nós. Vamos acompanhar. A linha de argumentação é justamente essa, né? Eles foram contratados apenas para fazer o translado da embarcação que foi comprada inicialmente para o turismo lá na cidade do Pará, tá? E durante o percurso, a embarcação apresentou problemas no motor, né, superaquecimento aqui na costa do litoral sergipano. Momento em que eles pediram socorro e foi atendido, né, atracados já na cidade da Barra dos Coqueiros, foram surpreendidos com a averiguação e a apreensão das drogas que estavam revestidas em todo toda a embarcação, né, de maneira que estavam camufladas fora do campo de visão de todos eles, né. Importante também salientar que a defesa, desde ontem, acompanha, né, o caso. Acompanhamos a lavratura do auto de prisão em flagrante, a perícia do material apreendido, bem como as oitivas de todos eles. E nós estamos nessas tratativas, inclusive até com os familiares que estão lá no Pará. Quando, no momento da prisão, apenas esses três estavam presentes. Segundo informações passadas por eles próprios, os outros dois assumiam a função de mecânico e auxiliar de mecânico nesta embarcação. Os que estão custodiados, os quais a defesa representa, assumiram o papel de marinheiro, um de cozinheiro e outro auxiliar de marinheiro. Apesar de não morarem aqui, não terem residência fixa aqui no estado de Sergipe, mas nós já estamos com documentos comprobatórios acerca de residências fixas lá na terra natal deles. O que a gente levará para o judiciário é que, com isso, ainda que haja essa distância, mesmo assim eles não se evadirão do distrito de culpa. Muito bem, o grande desafio da defesa agora, Mariana, é, já que essa é a tese de defesa, é provar que de fato os homens que estavam transportando esta droga, mais de uma tonelada de droga, eles não tinham conhecimento de que a carga era droga. Porque é importante lembrar, ainda que eles não sejam traficantes, com o teor específico da palavra, só por fazer o transporte, eles já são culpáveis. Então, é importante que se coloque isso. Está aí um grande trabalho para a equipe de defesa, que terá que provar essa tese, que, repito, é apenas uma tese de defesa. Para a polícia, o inquérito policial segue dentro da perspectiva de que, de fato, os homens carregavam e transportavam esta carga de maneira proposital. Eles sabiam o que tinha lá, Mariana. Muito obrigada, viu, Lucas, pelas informações. Agora deixa eu trazer um recado para você. Fala.